Atenção, cruzamento para o gol, a bola entra! Alexandre Arnold não tem bola, vai para o cruzamento para a vida e para o... Atenção, Luiz, o ponto para marcar, vai marcar, Luiz Dias vai fazer e... Passa para Giroud, o João Costa defende, é uma defesa de recurso e... Raycon's lost it. It's Benzema. An opportunity for Fernando. This time. Vinicius. It's Benzema.